nesse nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se engano, pois deficiente eu sou. Que delícia estar aqui com você. Boa tarde. É muito bom estarmos juntinhos nesse primeiro programa de 2019. O programa Eficiente tá iniciando o ano agora, gente. Vamos com calma, que tem muita coisa boa pela frente. Eu tô cheia de gás e é lógico que a gente não poderia iniciar o ano de 2019 sem a presença do nosso convidado especial, que é o prefeito de Cabo Frio, Dr. Adriano Moreno. Mas para ressaltar que o nosso convidado realmente é importante, a gente tem aqui o Rei Momo da cidade. O primeiro Rei Momo com deficiência. É isso mesmo, Cabo Frio está sediando um carnaval inclusivo, algo totalmente diferenciado aí no nosso Brasil. E a gente tem muita coisa para falar. A gente já está voltando com o nosso primeiro programa do ano. Até logo. Se me chamam de deficiente, se engano por deficiente eu sou. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22 99922-2297. 22 99922-2297. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando é o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro. Se me chamam de deficiente, se engano por deficiente eu sou. Eu tava com saudade de vocês. Tava com saudade dessa abertura, tava com saudade do meu intérprete Jefferson. Obrigada por você estar aqui com a gente, nosso intérprete de Libras. É muito bom estar aqui com acessibilidade para as pessoas com surdez. E o nosso programa Eficiente começa com tudo. Vamos dar boa tarde para o nosso convidado, que é o nosso prefeito? Boa tarde, prefeito. Boa tarde, Luciana. É um prazer estar com vocês aqui. E uma experiência muito importante para mim, participar de um programa de inclusão social, um programa que fala para as pessoas como é importante a gente tratar todos como iguais. É muito bom ter o senhor aqui. Eu acredito que é o primeiro prefeito a vir no programa com deficiência em Cabo Frio, até porque eu também não posso falar isso, né, gente? Porque tem um aninho só. Mas eu estou muito feliz de saber que também sou o primeiro entrevistado do ano. Então é verdade! Já estou começando com o pé direito. Muito legal saber disso. Prefeito, é muito gratificante a gente saber que agora a cidade de Cabo Frio está sediando um carnaval. Vamos começar com esse assunto. Perfeito. Carnaval diferente de todas as folias que foram apresentadas. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre essa novidade. Bom, Luciana, esse carnaval partiu de uma integração entre a Associação de Blocos, né, a BACAF, e a Prefeitura Municipal de Cabo Frio. E eu tenho muito orgulho de falar sobre a BACAF, que nos procurou com um projeto de inclusão social, que tem tudo a ver com o que eu sempre quis para Cabo Frio, e um projeto que é um projeto também de acolher as pessoas com deficiência. Eu costumo dizer o seguinte: a diferença, ela está na cabeça das pessoas. Todos nós somos diferentes, né? Somos diferentes na cor dos olhos, na feição do rosto, na cor do cabelo. A gente só não pode ter preconceito com relação a essas coisas, porque isso é que faz mal à alma, né, de cada um. Isso é um sentimento ruim de preconceito. Então, quando a BACAF nos procurou
com o projeto de um carnaval de inclusão, um carnaval para todos, nós abraçamos na mesma hora, porque isso faz parte não do meu programa de governo, faz parte da minha filosofia de vida, de tratar as pessoas com igualdade, com respeito, com carinho. É, você falou sobre essa questão de vida, de conceitos, né? Eu tenho uma coisa aqui que eu vou colar, deixa eu colar. Eu tenho uma carta, prefeito, de uma pessoa que realmente te admira muito. Eu não vou poder ler essa carta, porque realmente ela é algo que, assim, não era nem para ter aberto, mas eu abri, brincadeira. Mas, assim, é algo que mexeu muito comigo. Essa carta foi para as mãos do meu esposo e depois ele vai entregar ao senhor. Ela fez uma solicitação para o senhor, mas antes dela fazer essa solicitação, ela contou uma história. E essa história, realmente, eu acredito que seja interessante a gente abordar. Ela disse que o irmão dela, na época que o senhor era só, apenas médico, né, não legislava, ele tinha uma deficiência, né, nos membros superiores e que logo após ele teve um problema nos membros inferiores. Então, assim, ele teve um problema sério com as pernas dele, né, e ela conta que ele teve um acidente de moto e que, infelizmente, ele já tinha um problema no braço e que teve que amputar a perna. E que ela foi até o senhor falando sobre essa questão e ela deixa bem claro aqui, ó, foi o senhor quem conseguiu uma perna mecânica para o meu irmão, muito obrigada. Então, assim, eu achei interessante abordar, né, você falou sobre filosofia de vida e... Eu, quando eu fiz esse convite ao senhor, eu não gostaria que fosse apenas o prefeito Adriano, mas que fosse um ser humano que estivesse aqui, que a gente estivesse conversando, porque o programa Eficiente ele foi elaborado, né, foi projetado para que a gente realmente possa trazer aquele indivíduo que está nos observando uma mensagem. E eu queria conhecer a mensagem que o prefeito Adriano tem para trazer a cidade de Cabo Frio. Então, eu queria que você falasse um pouquinho, não sei se você lembra desse momento. Eu vou fazer de tudo para não chorar. Não, tá? Chora. Vou fazer de tudo para não chorar. Luciana, eu quando saí daqui para estudar, eu sempre quis ser médico e voltar para Cabo Frio, porque eu queria cuidar das pessoas. Isso era meu. Eu queria cuidar das pessoas, tratar das pessoas com carinho, com respeito, porque antes de eu ser médico, eu fui uma criança, um adolescente, um jovem, um adulto, né, aqui na nossa cidade. E vinha de uma família que também não tinha muito recurso, né, e sabia como era difícil você conseguir um tratamento com carinho, com respeito. E eu tive a oportunidade de ir para outros, quando eu formei, para ir para outros municípios, e até com propostas de financeiras melhor, de trabalhar em grandes hospitais e tudo mais, mas eu sempre quis ficar em Cabo Frio e voltar para cá. Porque eu amava e amo sair na rua, falar com as pessoas, cumprimentar as pessoas. E fiz isso como médico por um longo tempo e vou fazer de novo. Isso faz parte de mim. Eu costumo dizer que eu estou prefeito. Eu não vejo cargo público como profissão. Já falei isso diversas vezes, né? É até bom essa oportunidade de estar falando isso como prefeito, não vejo isso como profissão. Profissão é o pedreiro, o carpinteiro, o marceneiro, o engenheiro, o médico, a professora, né? Que é uma profissão que eu também acho nobre demais, sou filho de uma professora. Eu digo para todo mundo que antes de eu ser médico, alguém pegou na minha mão, me ensinou a escrever, me ensinou a ler. Infelizmente, a gente vive num país em que os valores são invertidos e que essas pessoas, às vezes, não têm o reconhecimento que elas merecem, que são os professores. Tá? Eu tenho tentado, nesse curto espaço de tempo em que estou prefeito, valorizar a classe dos educadores, valorizar todas as classes. Eu tenho tentado corrigir déficits financeiros que foram deixados com folha de pagamento, justamente para que as pessoas possam ter os seus direitos respeitados. Tenho feito isso com muita dificuldade, pois eu encontrei a prefeitura numa situação muito difícil e Deus tem me abençoado, né, por estar conseguindo fazer isso. Quero aproveitar a oportunidade, não faz nem parte, né, da nossa entrevista, mas dizer para as pessoas que estão em casa que eu não tenho vaidade nenhuma.
entendeu? Hoje eu tenho dentro de mim a certeza de que Deus, Ele me deu uma missão, tá? E essa missão eu vou honrar de estar prefeito, de tentar diminuir o sofrimento das pessoas. Quando você falou dessa carta aí, eu lembro muito bem. E quando eu me propus a ser médico, foi para diminuir a dor espiritual, a dor física das pessoas. Quando eu falo a dor espiritual, eu quero dizer o seguinte: muitas vezes você tem um ente querido seu que está sofrendo e você pode operar, mas às vezes a sequela vai ficar para sempre, a vida toda, como perder um membro, um braço, uma perna. E você precisa ter a sensibilidade de que não é só você só fazer a sua parte médica, de operar e acabou, salvei a pessoa, está tudo bem. Aquela pessoa vai ter uma marca para a vida toda. E você tem que mostrar para aquela pessoa que ela pode ser produtiva, que ela pode ser amada, que ela pode ser respeitada, independente da sequela ou da diferença que ela possa ter. Tá? Então, esse sempre foi a minha missão, né? E eu tenho falado isso para as pessoas próximas de mim. Nós completamos agora, no dia 18, 7 meses de governo. E 7 meses de muita luta, muita dificuldade, muitas críticas, pessoas que às vezes não vivem esse momento político e criticam porque não estão tirando nenhum proveito da máquina pública, pessoas que, por exemplo, estavam dentro da máquina pública e tiveram que sair porque não correspondiam à necessidade atual do município e criticam. Eu até peço que as pessoas façam críticas, mas façam críticas construtivas. Eu sou de carne e osso, eu choro, eu vou sorrir, eu vou estar feliz, vou estar triste, eu sou igual a qualquer pessoa. Vou errar, mas uma coisa vocês podem ter certeza: nunca vou errar intencionalmente. Sempre vou trabalhar para fazer o bem, para diminuir a dor e diminuir a ansiedade das pessoas. Isso vocês podem ter certeza disso. Se algum momento eu vier errar, não vai ser proposital, vai ser por ser um ser humano, de carne e osso, que erra igual a qualquer pessoa. Mas eu estou fazendo de tudo para poder acertar. E voltando aqui, eu sei que eu estou me estendendo um pouquinho, voltando à carta, eu sempre fui movido pela minha emoção, pelo meu coração. Tanto é que eu falei para você aqui que eu tive a oportunidade de trabalhar em outros locais, mas sempre quis trabalhar na minha cidade, trabalhar muito com o SUS, onde as pessoas são mais sacrificadas, porque eu me via, a minha família me via no local daquelas pessoas. Eu, quando criança, a gente caminhava, era uma dificuldade muito grande para chegar até um médico. Era muito difícil um filho de uma pessoa menos favorecida se formar médico. A minha mãe conseguiu me formar médico e formar 3 irmãos dentistas. E eu tenho muito orgulho da minha mãe por isso, dos meus pais, que com muito sacrifício conseguiram, né, esse feito difícil, abessa. Estou falando coisa de 40 anos atrás, 30 anos atrás, criar um filho e formar ele era muito difícil. Hoje, a gente pode, eu tenho tentado, tenho feito isso. Por exemplo, eu já consegui que os funcionários da prefeitura, sejam eles comissionados, contratados, tenham desconto nas nossas universidades de 50%, de 40%. Nós estamos aí em tratativas junto à deputada Soraya para que venha um curso de medicina para Cabo Frio o mais rápido possível. Já temos a aprovação do MEC. E agora, para quê? Para que as pessoas possam ter oportunidade de que seus filhos que queiram fazer medicina, formar aqui, porque é muito dispendioso você manter um filho fora da sua residência. Nós já temos a oportunidade de ter no IFE um curso gratuito, né, de engenharia no IFE. Então isso é muito importante. Eu, quando criança, não tinha essa oportunidade. A gente tinha que sair daqui e era um gasto imenso.
Eu até brinco, falo que é minha mãe que inventou a comida congelada, porque ela congelava tudo em potinho e eu comia aquela comida a semana toda até ter a oportunidade de voltar para pegar de novo, para levar para Niterói. Foi onde eu morei muito tempo. Entendeu? Essas dificuldades são muito importantes, então, que a gente acaba... O que me mantém vivo, o que me mantém em pé, eu ainda não li essa carta, mas eu quero já deixar o meu agradecimento a você que escreveu essa carta, porque é isso que me mantém em pé. É isso que me mantém com certeza de que eu tenho uma missão, que Deus me colocou nessa posição hoje de estar prefeito para poder honrar as pessoas que acreditaram e aquelas que não acreditaram também, tá? Porque quando você está num cargo de prefeito, você trabalha para todos, para aqueles que acreditaram e aqueles que não acreditaram. E a sua missão é muito, muito árdua, porque você tem que fazer com que aqueles que não acreditaram venham acreditar em dias melhores. Ela fala aqui, prefeito, que o próprio irmão dela, né, que tem essa deficiência, ele tinha feito uma perna para ele com uma panela. Antes dele ter essa perna mecânica, ele tinha feito a perna com uma panela. E ela fala assim, vou ler só a parte de cima, deixa eu ler sem comprometer. Talvez o senhor não se lembre de mim, mas já me consultei com o senhor. Sou um pouco deficiente por conta de um acidente que eu tive de moto, mas eu sou irmã do fulano. Um rapaz que não tinha um braço e depois precisou amputar as pernas. A perna, foi uma só. Foi o senhor quem conseguiu uma perna mecânica para ele, pois ele havia feito uma perna com uma panela e era horrível. Aí depois ela detalha a carta, que é algo realmente dela com o senhor, que depois a gente vai te entregar, e eu queria expor isso. O que acontece, prefeito? Na grande maioria das vezes, a gente tem deficientes que eles não conseguem ter, né, o devido atendimento, não conseguem ter isso que o senhor tem falado, essa luta que o senhor tem, o senhor quer que todas as pessoas, independente delas terem deficiências ou não, que elas tenham oportunidade. A pessoa com deficiência, ela geralmente ela é deixada de lado. Esse é o fato. Por quê? Existem sempre outras prioridades. Existe a prioridade da gestante, existe a prioridade do idoso, existe a prioridade da pessoa com deficiência também. Mas existem questões que as pessoas falam assim, não, agora não dá, vamos ver isso aqui, né? E a pessoa com deficiência é sempre deixada de lado. Esse ano a gente está tendo essa oportunidade de mostrar que a pessoa com deficiência, ela ama também uma coisa simples, que é o carnaval da cidade. Uma coisa simples, ela precisa ser humano, né? E ela quer realmente se envolver nessa festa, que é uma festa cultural, dependente de religião, que existem pessoas que são religiosas, ok, mas é uma festa cultural, e ela precisa desse respeito. Então, vai minha segunda pergunta para o senhor com relação ao carnaval. Como é que está essa questão da organização do carnaval da parte pública? Você pode falar um pouquinho? Bom, o poder público, né, abraçou esse projeto, né, junto com a Abacaf. Nós vamos ter 26 blocos de carnaval desfilando no nosso município. Quando eu falo nosso município, eu quero deixar bem claro que as pessoas ficam fazendo uma distinção entre primeiro e segundo distrito, e eu falo para tudo. Primeiro e segundo distrito, para mim, é uma cidade só. Nós estamos afastados por quilômetros, mas o povo é um só. Todos nós somos cabofrienses. Isso tem que ser deixado bem claro. Infelizmente, o segundo distrito ficou abandonado, assim como as pessoas com deficiência, durante muito tempo. E eles acabaram se sentindo desprestigiados e não se sentiam mais com vontade de ser cabofriense. Então, nós vamos fazer a mesma festa que nós estamos fazendo de blocos, uma festa modesta, mas uma festa de muito calor humano. Os blocos vão desfilar aqui no primeiro distrito, vão ter desfile de blocos também no segundo distrito, para que as pessoas possam ter o seu momento de alegria, de felicidade. O carnaval é a maior festa do mundo, né? O carnaval é a oportunidade das pessoas extravasarem em 4 dias as suas alegrias, a sua confraternização, que parte até das pessoas próximas e com as pessoas distantes que elas conhecem naquele momento de confraternização. Então é muito importante isso, a gente encurtar a distância e aproximar as pessoas. Quando a gente abraça esse carnaval para todos,
Carnaval de Inclusão é justamente para isso, para que as pessoas tenham consciência de que não existe o diferente. Que as pessoas possam olhar o seu semelhante como igual. Essa é isso que eu procurei fazer a minha vida toda e vou continuar procurando fazer como médico e estou tentando fazer como gestor. Que as pessoas olhem para o seu semelhante com amor e com respeito. Pois se a gente conseguir isso, eu não tenho dúvida que nós vamos ter uma sociedade muito mais harmônica e pacífica. Atualmente, a maior luta, né, que a gente tem na nossa área, além dessa questão que é grande, né, essa palavrinha respeito, né, é o respeito aos direitos. Né? Existem direitos, existem deveres, enfim. Então, assim, eu vou só tentar finalizar essa parte, porque a gente está com o Gutão aqui. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais e mais e mais de carnaval, porque o Gutão é o nosso rei. Nosso rei Momo, ele está ali todo se querendo ali. Daqui a pouco ele vai estar aqui para todo mundo conhecer nosso rei, que é um privilégio para Cabo Frio ter um rei Momo com deficiência e eu estou apaixonada por ele. Nós estamos, né, prefeito? Eu também estou apaixonada pelo Gutão. A rainha não conseguiu vir, que a Tatá, Tatá, um beijo. Um beijo, Tatá. Mas o que acontece, prefeito? Eu vou falar. Daqui a pouco o Bongô também está aqui, o Bongôzinho está aqui com a gente também, que faz parte da ABACAF. Quero mandar um beijo para o Reis, que é o nosso presidente da Associação de Blocos. Esse projeto está sendo acompanhado por outras associações. Esse projeto foi abraçado pela ABACAF, a ABACAF abraçou esse projeto, está dando forma a esse projeto juntamente com outras associações. Essa questão da gente falar sobre direitos, é muito difícil a gente falar sobre direitos quando a gente está isolado. Uhum. O direito ele só consegue ser literalmente respeitado quando a gente tem noção de indivíduo e quando a gente conhece o indivíduo. E como a gente está falando de uma classe muito ampla, que é a classe da pessoa com deficiência, eu, por exemplo, eu tenho competência para falar sobre a questão da interpretação de Libras, sobre a questão da surdez, mas eu não me sinto apta para falar sobre autismo. Perfeito. Então, o que nós fizemos? Nós abrimos, estou falando isso por fazer parte também do projeto, nós abrimos para que outras associações entrassem, e essas associações estão fazendo parte do nosso carnaval, e eles estão fazendo a parte estratégica. Né? Ao ponto de a gente começar com um workshop de Libras, a gente começou com um workshop trazendo aí a questão da estruturação de como abordar uma pessoa com deficiência. Né? Então, a ABACAF, juntamente com essas associações, fez essa questão. Também trazemos essa questão das oficinas de carnaval. Não sei se o senhor ficou sabendo. As oficinas de carnaval foi sensacional. Vou mostrar umas fotos para o senhor. Então, joga umas fotos aqui para mim, para a gente apresentar também o pessoal de casa, a questão das nossas oficinas de carnaval que foram realmente um sucesso. Você pode colocar as imagens que eu vou falando. Esse momento... Não, esse é da coroação, Heitor. Essa é da coroação. Essa questão da oficina de carnaval foi ali, ó. A gente realmente teve um momento fantástico, porque a pessoa com deficiência, por ela ser isolada, na grande maioria das vezes, nem sempre ela tem aceitação da família, ela não tem noção do que é o carnaval. Ela vê na televisão, mas ela não tem noção do que é o carnaval. E ali a gente fez, eu queria mostrar ao senhor também, e também a todos de casa, que as pessoas com deficiência elas estão tendo contato com... Isso é muito bom. O carnaval, tivemos contato com o bonecão, né, dos bonecos gigantes. A ABACAF teve essa ideia juntamente com essas associações. A gente percebeu que existia essa necessidade de mostrar o que é a brincareta, o que são os bonecos gigantes. Fizemos também a questão também das oficinas, dos adereços de carnaval, que é algo importante para que a pessoa com deficiência tenha essa noção. E tivemos um momento de percussão com o nosso querido Bongô, onde ele mostrou cada instrumento do carnaval que compõe a bateria, tocou com as crianças com deficiência, com os adolescentes, com os adultos que estavam lá também, mostrando para eles o que é o carnaval, porque assim, a gente fala sobre direitos, a gente fala sobre deveres, mas nem sempre a gente incorpora neles essa questão, né? Esse tipo de ação é importantíssimo, porque eles vão ter contato com a origem do carnaval. Exatamente. A construção do carnaval. Exatamente. Isso é muito bacana, entendeu? E eu queria aproveitar a oportunidade de falar para você que nós estamos fazendo uma reforma administrativa, Luciana, na prefeitura, e nós teremos a superintendência de defesa da pessoa com deficiência. Perfeito. Nós tivemos lá
no anfiteatro da prefeitura, uma reunião com várias entidades, né, ligadas a pessoas com deficiências, e nós chegamos à conclusão de que precisaríamos ter uma representatividade dentro do poder público para que essas pessoas pudessem ter os seus direitos respeitados. Perfeito. E nós até fomos de modo democrático, vamos receber as indicações, 3 nomes, né, das várias associações lá, para poder a gente escolher, né, junto com eles, uma pessoa que represente essa defesa das pessoas com deficiência. Perfeito. Você tem mais ou menos uma noção de quando vai ser isso? Olha, nós temos um prazo aí até o finalzinho de março para finalizarmos a nossa reforma administrativa. O que acontece? Essa reforma administrativa veio por exigência do Tribunal de Contas do Estado, porque quando nós entramos na prefeitura, o organograma e da prefeitura, ele foi feito todo por decreto. Então, isso é ilegal. E se nós não fizermos a reforma administrativa, nós estaríamos caindo na ilegalidade e também com o risco de bloquear o salário do funcionalismo público de Cabo Frio, porque os cargos não foram feitos de modo legal, uma vez que eles foram feitos por decreto. Entendi. Foram criados por decreto. Bom, então a gente vai ter muita novidade ainda esse ano, hein? Tem muita coisa boa ainda para acontecer. Muita, né, coisa. A gente falou sobre carnaval, a gente falou sobre essa questão também da carta, né, para trazer essa versão que muita gente não conhecia, que agora está conhecendo, do nosso prefeito Adriano. Queria falar um pouquinho, prefeito, sobre algo que eu ouvi na sessão da Câmara e eu fui buscar através do secretário de Educação a respeito dos SENAPs. Eu trabalhei durante 2 anos no SENAP na época, há um tempo atrás, porque os SENAPs eles estavam fechados. E os SENAPs eles funcionavam da seguinte forma. Nós tínhamos os alunos, né, com dificuldade de aprendizagem, que não são alunos necessariamente com laudo, que não são alunos com deficiência. E contraturno ao horário da escola, eles tinham um atendimento educacional especializado, eles tinham um atendimento, não posso nem dizer que é um AEE, mas eles tinham um atendimento multidisciplinar, multifuncional, multiprofissional, que eram com psicólogo, com a psicopedagoga, com a fonoaudióloga, com a pedagoga, com a professora pedagoga. Eu trabalhei nos SENAPs trazendo essa atividade pedagógica para os nossos alunos. A gente recebia muitos alunos ali que realmente eram trazidos através de uma anamnese da Secretaria de Educação. E era um trabalho sensacional. Ficou durante um bom tempo fechado. Ficou, acredito que uns 2-3 anos, eu não tenho certeza. E eu fiquei sabendo que esses SENAPs vão reabrir. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho com a gente, pra gente. Nós tivemos uma fase no nosso município que foi muito triste para a educação. Ficamos com as crianças fora de sala de aula quase um ano, greves sucessivas na educação, pagamentos atrasados. Foi uma época muito triste que trouxe um prejuízo muito grande para os nossos alunos. Eu costumo dizer que algumas gerações assim, foram perdidas, né, porque ficaram fora da escola, isso dentro do ensino municipal, o ensino fundamental e até o ensino médio. O que acontece? A abertura do SENAPs faz parte de um estudo de logística que nós temos de praticamente zerar o déficit no ensino fundamental. Até o final do ano de 2019, a Secretaria Municipal de Educação vai estar com todas as crianças na faixa etária, naquela determinada faixa etária, dentro das escolas. E a gente está trabalhando também para as creches, para que a gente possa zerar esse déficit de creche. Mas nós vamos zerar o ensino fundamental. E o SENAPs, o que ele é? Ele é um reforço para as crianças que têm dificuldade de aprendizado. Ou seja, crianças com deficiência, ou crianças que têm TDAH, e que muitas das vezes, e no passado acontecia muito isso, não eram diagnosticadas e elas acabavam abandonando o ensino porque eram reprovadas várias vezes na mesma série. E as pessoas até por ignorância, né, falavam assim, ah, mas fulano não serve para estudar, não aprende nada. E a criança tem um déficit de atenção, um TDAH. Então, o SENAPs veio para isso. É multidisciplinar,
para que essa criança ela seja incluída dentro do ensino e possa se adaptar e seguir, né, toda a grade curricular. Né? Infelizmente, ele foi fechado, né, existiu um SINAP, nós vamos abrir um aqui no centro, que já existiu, ficou fechado, um no Jardim Esperança e um em Tamoios. Porque tudo que a gente fizer aqui, nós vamos fazer no segundo distrito também, porque lá também tem criança. Né? A gente não pode priorizar só esse lado da ponte e não priorizar o outro lado da ponte. A gente quer priorizar as crianças do nosso município, para que elas tenham oportunidade. E eu sempre falo que a pirâmide social, ela se movimenta através da educação. Eu sou fruto disso. Filho de uma professora primária, de um operário que conseguiu ser médico. Então, você, Luciana, como professora, sabe muito bem disso. A educação movimenta a pirâmide social no nosso país. Então, por que que nós vamos não dar oportunidade a essas crianças que, muitas das vezes, são muito inteligentes? Só precisam do atendimento especializado. E, às vezes, a gente perde um potencial incrível, porque elas são inteligentes demais, mas não conseguem acompanhar um currículo tradicional na educação. Perfeito. Tá? Então, a gente está abrindo com esse intuito de dar oportunidade para todos. Perfeito. Prefeito, para a gente finalizar esse primeiro bloco, porque no segundo bloco a gente volta com o carnaval com força total, essa questão dessas entidades que trabalham, né, com a pessoa com deficiência, que tem toda uma fortaleza assim, né, de referência à pessoa com deficiência, eu vou te dar um exemplo. A gente tem a Casa de Apoio à Família Deficiente, a gente tem também, não com relação à deficiência, mas a gente tem o Lar da Cidinha, que foca a mobilidade reduzida, que é o idoso. Uhum. Eu queria te perguntar, no seu governo, o senhor tem interesse, o senhor tem desejo, o senhor tem um projeto referente a essa questão de subsídios para dar para auxílio a essas entidades que trabalham e focam realmente na pessoa com deficiência? Bom, primeiro eu queria aproveitar a oportunidade de agradecer essas pessoas, que essas pessoas, para mim, são abnegadas. São pessoas de espírito elevado, que muitas das vezes deixam os seus afazeres, saem dos seus lares para ajudar um semelhante que ela nem, muitas das vezes nem conhecia ou não conhece, passa a conhecer naquele momento em que ela tem um contato e se apaixona por essa pessoa e trata ela com carinho, com respeito. Então, a gente tem sim, né, faz parte já dessa superintendência, como eu falei para você, de defesa das pessoas com deficiência. Essas entidades, nós temos feito um trabalho que ficou abandonado muito tempo na arrecadação de estacionamento do nosso município. Quando eu peguei o município, nós não tínhamos nada arrecadado, por incrível que pareça, mesmo tendo TOTE, terminal de ônibus de turismo, mesmo tendo arrecadação de estacionamento no município, né, cobrança de estacionamento. Então, hoje nós já temos uma quantia guardada, tá? Porque funciona a nossa cobrança e esse dinheiro vai ser apresentado aos órgãos competentes, à Câmara Municipal, ao Ministério Público, toda a arrecadação que nós temos feito. Existia na Câmara Municipal um projeto de lei no passado, que hoje não está mais em vigência, né? Em funcionamento. Nós queremos que ele volte a funcionar, de que essa arrecadação seja direcionada para o Fundo de Meio Ambiente, para as entidades que trabalham de modo filantrópico, ajudando as pessoas carentes desse município. E é um modo da gente canalizar um recurso para as instituições, né, que trabalham com pessoas necessitadas, vamos dizer assim. Seja ela deficiente ou idoso. Então, a gente está trabalhando com essa verba justamente para isso. Uma verba que se perdeu ao longo dos anos aí, mas que as pessoas que estavam à frente vão responder na justiça em determinado momento da sua vida, com certeza. Antes da gente terminar esse primeiro bloco, eu tenho aqui um videozinho, na verdade tem um áudio, né, da Elizabeth Marge. Você sabe quem é Elizabeth Marge? Sei. Vocês estavam dançando bastante lá. Mostra para mim o vídeo do carnaval que o prefeito está dançando, por favor. Vamos lá. Vamos mostrar o prefeito dançando, sambando ali na frente da prefeitura, Heitor. Ele estava lá, todo feliz.
com as pessoas com deficiência, com a bateria tocando. Tem um vídeo aí que tá ele lá sambando com o nosso rei Momo, com a nossa rainha. E ele tava todos querendo lá, quero mostrar pra todo mundo, vou deixar você pagar esse mico, deixa comigo. E ele tava lá, gente, tá muito calor, pelo amor de Deus, eu não tô aguentando esse calor. Eu falei assim, é isso aí, carnaval é esse calor mesmo. Eu quero pedir desculpa porque eu, como dançarino, como sambista, sou um fracasso. Já viraram pra mim que eu, como sambista e dançarino, é melhor continuar como médico, entendeu? Lá na nossa manifestação de carnaval, então, tem lá o nosso videozinho, tem algumas fotos. E eu dei algum vídeo pra você, tá achou aí pra gente? Achei a foto. Então, bota a foto que tem ele lá com o rei Momo, com a nossa rainha. Que coisa, imagina, vai passando. Tem outras fotos lá da galera dançando na frente da prefeitura. Esse foi o momento que a gente teve na prefeitura, eu queria que você falasse um pouquinho melhor. Eu queria aproveitar a oportunidade e agradecer mais uma vez a Abacaxi, as pessoas que participaram desse movimento lá em frente à prefeitura, porque nesses 7 meses, né, que a gente está no governo, eu tive pouquíssimos, mas pouquíssimos mesmo, dá para contar na palma da mão, de alegria. E esse foi um momento de alegria que eu tive lá. Eu vi. Tá? Como você sambou, viu? É, eu sambei, daquele jeito. Eu fiquei muito alegre. Eu meio duro, né? Todo duro. Mas eu posso contar na palma da minha mão, nesses 7 meses, as alegrias que eu tive à frente da prefeitura. E esse dia foi um dia de alegria. Quero então, agradecer. Então, já que a gente não está conseguindo o vídeo, o que, que eu vou fazer? Olha só o que, que eu vou aprontar. Eu vou botar o prefeito para sambar hoje, agora. É tamborim, Bongo, o forte dele? Então tá bom. Vamos fazer o seguinte, a gente vai para os nossos comerciais e quando a gente volta com o prefeito, com o rei Momo, com o Bongo e comigo sambando ali daqui a pouquinho, tá bom, gente? A gente já tá voltando. Se me chamam de deficiente, se enganam por deficiente, eu sou. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22 99922-2297. 22 99922-2297. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro. Amigos Restaurante e Pizzaria, Avenida Joaquim Nogueira, 765, em frente ao Colégio Zélio J. Venha saborear o mais variado e delicioso self-service com churrasco, cestas com feijoada e aos domingos, bobó de camarão. A partir das 19 horas, pizza com mais de 40 sabores. De terça a sexta, rodízio por apenas R$ 24,90. Amigos Restaurante e Pizzaria. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes.
Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22 99922-2297. 22 99922-2297. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando é o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro. Né? A ML Eventos disponibiliza o DJ ideal para sua festa ou evento. Os hits da atualidade e os inesquecíveis sucessos de todas as épocas. Em qualquer ocasião, a equipe da ML Eventos, que possui mais de 9 anos de experiência de mercado, trabalha com equipamentos de ponta, sempre comandados por um DJ capacitado para animar o seu evento. Amigos Restaurante e Pizzaria, Avenida Joaquim Nogueira, 765, em frente ao Colégio Zélio e Jota. Venha saborear o mais variado e delicioso self-service com churrasco, cestas com feijoada e aos domingos, bobó de camarão. A partir das 19 horas, pizza com mais de 40 sabores. De terça a sexta, rodízio por apenas R$ 24,90. Amigos Restaurante e Pizzaria. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22 99922-2297. 22 99922-2297. E já estamos aqui de volta. Olha aqui quem está aqui comigo, o meu rei Momo, Gutão. Um aplauso pro Gutão, gente. Um aplauso pro Gutão. Gutão, que prazer ter você aqui com a gente, Gutão. É muito bom ter você aqui, Gutão. Você tá gostando do carnaval? Tá bom, carnaval? Tá gostando de ser o rei Momo? Olha, é um orgulho muito grande pra gente ter você aqui, viu? Tô muito feliz.
Valeu, Gutão! A gente está aqui também com o nosso querido Jorge Bongô, da diretoria do Carnaval da Abacaf. E, amigo, é um prazer estar com você. Maravilha! Fala um pouquinho sobre o Carnaval aí pra gente. Abriu, né? Agradecendo mais uma vez a esse posicionamento inédito, né, pela primeira vez, né, um gestor público, né, traz para si a responsabilidade de uma festa popular turística do mundo, né, e assume definitivamente um carnaval, né, para todos, né, seguindo lá a nossa luta desde 2013, né, com o nosso intuito do carnaval solidário, né, pois nós acreditamos que o carnaval tem que ter deixar um legado social, né. Já diz o nome, né, nosso amado Queiroz, que fala muito nisso, do legado social, das escolas de samba, né, do se deixar fazer, do fazer realmente. Então, aproveitando todas as oportunidades onde tem se fazer o bem. Então, parabéns, né, prefeito, para manter esse coração aberto, esse coração bacana, como digamos assim, e de manter sempre as oportunidades aí para a associação de blocos e atividades carnavalescas. Muito obrigado, em nome aí dos nossos 30 blocos. Né, Caramba! Eita, ferro, que delícia! E vamos que vamos, como diz o outro. Mas antes da gente começar aí, tem um videozinho que eu queria mostrar para o senhor, que tem, assim, nós temos várias associações, né? Só que eu não consegui pegar o vídeo de todas as meninas que estão envolvidas. Então, assim, tem um vídeo da Raquel, que eu queria que o Heitor botasse, estava até no seu... Tem um videozinho da Raquel aí do ladinho desse aí que você colocou. O outro, esse, acho que é esse. Esse é a Raquel, esse aí. Eu tô aqui, gente, é ao vivo, tá, o programa, então eu fico olhando aqui, fico olhando ali, a gente vai, vamos que vamos, né, Bongô? É isso aí. E a Raquel quer dar um recadinho pro senhor, tá bom? Vamos lá. Olá, boa tarde, Luciana, boa tarde, senhor prefeito. É um prazer estar participando com vocês nessa tarde. Meu nome é Raquel Simas, sou líder da Associação Mães Coragem, Associação de Pessoas com Autismo em Cabo Frio, e lutadora nessa causa, que é uma causa tão nobre, que é a causa da pessoa com deficiência. Venho aqui em nome de mães, cidadãs, lutadoras pela causa, agradecer ao nosso prefeito, à nossa cidade, por aceitar as pessoas com deficiência, num momento desse, como é a alegria do carnaval, trazendo um pouco mais de alegria e de descontração para essas pessoas que muitas vezes são desmerecidas e esquecidas. Agradeço ao senhor prefeito mais uma vez. Peço que continue tendo esse olhar de carinho, de atenção, né? Buscando sempre a melhoria para as pessoas com deficiência, acreditando que essas pessoas são capazes, dentro das suas limitações, é óbvio, mas são capazes de construir grandes coisas e, inclusive, construir uma alegria, um marco na nossa cidade, que é o Carnaval de Inclusão. Sou parceira no Carnaval para Todos, esse projeto que nasceu no coração de pessoas que sonharam muito para que essas pessoas pudessem ter esse momento de alegria. Então, desde já, eu agradeço, peço humildemente, como sempre, que possamos ter esse olhar de atenção, de carinho, de amor, de afeto por essas pessoas, que com certeza irão levar para o resto das suas vidas esse momento tão gratificante. Tivemos aquela amostra lá na nossa prefeitura e foi um momento marcante para todos nós. E nós, enquanto mães, acreditamos que a alegria dos nossos filhos são as nossas, né? Então, mais uma vez, nós pedimos que esse olhar continue sendo levado a outros âmbitos da nossa cidade e que a nossa população possa saber que pessoas com deficiência também podem ser incluídas em momentos como esse, que é o carnaval. Então, que possamos ter a alegria, que possamos ter o respeito, que podemos ter o olhar de amor, para que essas pessoas possam cada vez mais se sentirem agraciadas, né, por serem pessoas antes da deficiência, né? Então, nós agradecemos em nome de todas as mães, eu aqui represento todas elas, e acredito que com certeza nós iremos fazer um carnaval diferente e eficiente na nossa cidade. Muito obrigada pela oportunidade, um abraço para todos, tenham um bom programa. Lutaram para que as pessoas sejam olhadas como iguais, tá? Quero agradecer.
e a todos que têm trabalhado para que a gente tenha uma sociedade mais justa, mais humana, que as pessoas possam respeitar as diferenças, porque todos nós somos diferentes. A gente tem também um recadinho da Elizabeth Marti, que eu falei anteriormente, acabou que a gente não conseguiu passar via TriCast, mas eu vou passar por aqui, que é um áudio, prefeito. Ela fez um áudio antes da gente passar algumas informações do carnaval. Vamos lá. Olá, boa tarde, programa Eficiente. É muito agradecida pelo momento que nós estamos. Peraí, só um minutinho, deu um erro técnico. Vamos lá, vamos voltar. Olá, boa tarde, programa Eficiente. É muito agradecida pelo momento que nós estamos vivendo, né? E por essa oportunidade de estar falando com vocês sobre o Carnaval para Todos aqui de Cabo Frio. E eu tenho certeza de que tudo foi feito com o maior carinho. Mais uma vez, a minha gratidão pelo apoio a nós pessoas com deficiência, né? Nesse momento, eu sou muito mais emoção. E além da nossa alegria, ela estará também muito presente em todos nós lá nos nossos desfiles. Para nós, um grande momento. Gratidão em todos os nossos corações. O meu está particularmente em festa por tudo que se tem pensado e falado. Um dia eu sonhei ver meus companheiros de caminho sendo vistos como cidadãos de plenos direitos de vida, onde nós não fôssemos vistos só por sermos pessoas com deficiência, né? Eu sempre acreditei nas nossas potencialidades e hoje eu vejo que o caminho está sendo percorrido com muita maestria. A minha gratidão a todos aqueles que acreditaram nas minhas palavras lá nos inícios de 2000, quando eu só conscientizava sobre a cidadania a qual nós temos direito. O melhor disso tudo é saber que minhas palavras e esses desejos têm ressoado em muita gente que vem caminhando comigo. E o melhor mesmo é que eu nunca estive sozinha, né? Agradeço aqueles que conheci, que conheço e aqueles anônimos que nos apoiam no nosso movimento. A máxima é muito verdadeira. Ninguém faz alguma coisa sozinho. Obrigada, companheiros de caminho. A nossa estrada já teve muitas curvas. Já foi até invisível, né? Hoje ela continua, mas ela tem flores, tem mais música, tem mais alegria. Tem dança, tem carinho, conforto, empatia e muita esperança e fé. Muitas mãos dadas para continuarmos. Eu dou um viva aos nossos companheiros, como os que eu encontro nos abraços fraternos de todos vocês no nosso caminhar. E que ele seja sempre repleto de bons momentos. E vamos que vamos mostrar que estamos vivos. Somos cidadãos de plenos direitos, que juntos somos mais fortes. E vamos mostrar que a nossa alegria será contagiante e esse será um carnaval para todos e inesquecível. Muito obrigada ao nosso presidente Joey Reis, ao nosso mestre Bongô, por essa oportunidade. E eu tenho certeza que Cabo Frio será totalmente inclusiva e acessível daqui para frente. Vamos com tudo, gente. Uhul! Obrigada, Beth! Emocionante, hein? Olha, é importante, você falou, Beth, que a gente não faz nada sozinho, tá? E eu queria aproveitar a oportunidade, mais uma vez, agradecer a Abacaf, ao Juí, ao Bogô, à Secretaria de Cultura, a todos os meus secretários que estão unidos para que a gente possa ter um carnaval para todos, de inclusão, com segurança, assim como a gente conseguiu passar pela virada do ano, onde Cabo Frio recebeu 820 mil pessoas, nós conseguimos fazer um Réveillon, volto a falar, modesto, mas de muito calor humano, onde não tivemos nenhum problema grave, onde tivemos a informação, isso da Polícia Militar, que não teve um registro de roubo de celular, uma cidade que estava com quase 1 milhão de habitantes. A nossa expectativa no carnaval é de termos aí mais de 1 milhão de turistas, de visitantes, né, na nossa região. Então, a gente está se programando, está se preparando com
algumas dificuldades, evidentemente, mas para fazer um carnaval de excelência, e já começamos a dar o passo, o primeiro passo, que é abraçar as pessoas com deficiência, que não tiveram a sua oportunidade até hoje de expandir a sua alegria, de curtir o carnaval, de estar confraternizando com as pessoas que amam. E essa é a nossa meta, levar amor para todos, com carinho e com respeito, e com inclusão, principalmente. Muito obrigada, prefeito. Obrigada a todos que puderam participar do nosso programa, pelo áudio, pelo vídeo. Vamos receber mais informações do Carnaval com Jorge Bongo. Nossa, vou agora. Vamos lá, Jorge, manda ver. Então, hoje à noite, já está chegando, prefeito, o nosso mapa do samba, né? Que é essa ferramenta que serve para nortear todos os órgãos públicos, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, Prefeitura, exatamente. Então, o mapa do samba, que vai chegar, é esse mapazinho aqui. Então, nessa primeira levada, nós fizemos 5 mil mapas, né? Serão entregues aos nossos munícipes. Aquele que chegar em Cabo Frio também na rodoviária, teremos lá alguém para fazer a entrega dos mapas. Nesse mapa, ele tem a localização, né, de todos os blocos com os locais. Começando sexta-feira, dia 1º, na abertura oficial, teremos lá no Cantinho Forte o bloco A Moda C, lá no Cantinho Forte, que faz um trabalho muito bacana com as ondinas, né? Então, já para começar, aquecer o coração, a alegria toda, lá no Cantinho Forte, o bloquinho A Moda C. Aí vamos lá, então, lá para a Arca, por volta de 19 horas, vamos atravessar a ponte, vamos dar um pulo lá na Gamboa, e vamos curtir, né, a Arca, um bloco tradicional, bandinha de sopro também, com os bonecos que tem, uma grana muito bacana. E também, já, isso é sexta-feira, hein? Sexta-feira. Coração tá tranquilo? Oh, meu Deus do céu, muita coisa boa. Aí, como quem não quer nada, tropeça, e antes de chegar na Arca, vai para onde? Nós vamos estar onde? Na Estação do Carnaval. Na Estação do Carnaval, na verdade, a Estação do Carnaval começa às 16 horas. 16 horas, o nosso amado, cheiroso e sexy prefeito, todo respeito, uhul, estará lá fazendo a entrega, né? A entrega da chave para o nosso Rei Momo. Gutão, nosso receber a chave da cidade. Gutão vai receber a chave da cidade, junto com a sua rainha, não é isso? Terão várias princesas. Uma gata, lá. Tatá. Perfeito, Tatá, né? E está lá para receber a chave, junto com nossos passistas, né? Teremos uma bateria básica, show, por volta de 40 minutos de bateria. E logo depois, o bloco Body Club vai entrar por volta aí de 19 horas, fazendo um trabalho maravilhoso, alegrando a galera toda, né? E lembrando que aí sábado já temos, a partir das 14 horas, o nosso bailinho. O bailinho vai de 14 às 17h30, né? Às 18 horas entra o bloco Família Mole Mas É Meu, vai de 18 até às 20 horas, né? De 21 horas, encosta nosso trio elétrico e vamos sair em carreata aqui, vamos até a ponta ali da Praça da Cidadania, né? Damos aquele abraço, aquele olhar carinhoso para a nossa orla ali, dando beijinho, palma, etc e tal. E voltamos com aquela energia bacana, retornando, indo também, passando novamente em frente à estação do carnaval. Vamos até a parte da reta, né, do hotel. Aquele hotel ali é o hotel Mandar, exatamente, né? Vamos chegar lá e voltamos, encerrando o desfile, exatamente às 23 horas, encerra-se o trio elétrico, e às 0 hora encerra-se o som, né, na nossa estação. Perfeito. Que, na verdade, encerra-se o som em todas as festividades carnavalescas. Então, trio elétrico até às 23 horas, e 0 hora foi o acordo que nós fizemos com o Poder Público, de 0 hora encerrar o silêncio, a questão dos, né, sons nos bairros. E mais um pouco, nós temos aí, então, seguindo, domingo, o baile infantil às 14 horas, bloco Acadêmico de Cabo Frio na tenda também, o bloco Perocão lá no Peró, o bloco Paróquia no centro da cidade, o bloco Vermelho e Preto ali em São Cristóvão, o Acadêmico da Praia de Siqueira na Praia de Siqueira, o Boi da Barra lá no cantinho, lá na Barra ali, no Cantinho Forte, o Vem Pro Arrebenta, que passou agora para segunda-feira. Vemos o Bloco do Risco da Praça Siqueira e o Jacuba, que fica no centro também ali. Segunda-feira, dia 4, o Perocão, com a Seta Manussai. O Rabo de Foguete, que vai sair ali no Novo Portim. O Pirata, que vai sair lá na passagem, na altura do Marlin ali, entre passagem e Marlin. Temos o Fusarca,
no Novo Portinho também. É, Samba Só e Cerveja no segundo distrito, que é muito bacana, sacudiu o segundo distrito. A União do Arrastão lá na Gamboa. O Rala Ovo em São Cristóvão. E o famoso Carnaguei. Eita, bloco danado, hein, rapaz? O Carnaguei na Praia do Forte ali. Terça-feira, dia 5 do 3, continuamos com o baile infantil às 14 horas. Entramos para o Bloco da Latinha, lá na estação do Carnaval. Voltamos para o Perocão, lá no Peró. E encerramos lá, terça-feira, no Orla 500, nosso baile também lá. Domingo, dia 10 do 3, teremos a Tenda do Amor, lá no nosso querido e amado bairro Jacaré. E os Atrasados, aqui no centro, ali, né, Praça do Balneário das Dunas. E vamos que vamos, tá bom? Tá bom. Vocês querem mais? Só quero fazer uma perguntinha. Posso agora. A gente não vai ter uma participação especial no dia 5 do 3? Rapaz, você tá esquecendo disso, rapaz. Exatamente. Dia 5 do 3 teremos um grande blocão. O bloco do projeto, né? É, o bloco do nosso projeto. Por volta de 15 horas. 15 horas. O trio elétrico vai encostar. Samba ao vivo, a galera cantando. Gutão vai estar lá em cima do trio. É. A rainha também. Exatamente. Só no samba-samba. Nossos passistas. Beijo pro Gabriel, beijo pra Natália, beijo pra Nilzete, beijo pro Miguelzinho, beijo pra todo mundo que tá participando do nosso carnaval, que estão colaborando, as mães lindas que deixaram, né, Bongo? Perfeito. Eles participarem, todos os integrantes que estão, são com deficiência. Né? Que há muito tempo não saiu de casa, há muito tempo, há anos. É, então, nós prefeito. Temos relatos aí de 8, 9, 10 anos, as mães que não saíam de casa e ficavam presas realmente por não ter essa oportunidade no carnaval. Verdade. Então, mais uma vez, essa ideia fantástica, né? Projetada por Joey Reis, por Luciana, né? E eu dei uma pinceladinha, né? Humildemente. Mas ninguém é forte sozinho. Verdade. Então ninguém faz nada sozinho. Se não, não fosse o poder público, nesse olhar fantástico de sagacidade, né? De entender o que é melhor para o nosso povo, o que é melhor para o nosso Cabo Frio, nada estaria acontecendo. Mais perfeito. Uma vez, obrigado, prefeito, tá, por entender isso aí. Eu que agradeço a vocês da BACAF e dizer que é o seguinte, você falou, sabe as palavras, ninguém faz nada sozinho, a gente precisa estar unido e a união faz a força, é a união que mantém as pessoas próximas. E eu digo o seguinte, quando me lancei candidato a prefeito, foi para diminuir distâncias e aproximar pessoas. Graças a Deus, nesses 7 meses, a gente tem conseguido fazer isso e eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa família que é agora a BACAF e o Carnaval de Cabo Frio. Obrigado. Maravilha. De fundo do coração. Maravilha. Perdão, só quero dar um recadinho, até por um comentário que eu vi aqui no nosso Facebook. O Carnaval da Cidade não está recebendo nenhuma verba, tá, gente? A gente está em parceria com empresas públicas e privadas e a gente realmente verifica alguns comentários a respeito da educação, da saúde, por que está fazendo carnaval, enfim. Então, assim, eu estou aqui também fazendo parte do projeto e eu queria também que o senhor desse essa mensagem rapidinho, que a gente já estava estourando. Bom, foi muito importante você lembrar disso, Luciana, porque as pessoas, a gente sabe das necessidades que o nosso município tem e foi muito bem entendido pela Associação dos Blocos. O que a Prefeitura, o Poder Público tem ajudado é na logística, é na segurança, com a Guarda Municipal, com a Polícia Militar, que nós estamos em parceria, com o 25º Batalhão, com a postura, dando condição de que o carnaval possa ser realizado. Mas os custos têm ficado junto com a iniciativa privada, que tem nos ajudado, tem acreditado, como foi no nosso Réveillon. A gente sabe a situação que encontramos a saúde, a situação que encontramos a cidade, e não fugimos à nossa responsabilidade. Estamos trabalhando intensamente. Eu tenho ido ao governo do Estado, estou pedindo ajuda ao governador para que a gente possa minimizar ou sanear as dificuldades que nós encontramos. Então, as pessoas não precisam ficar preocupadas que o poder público não é inconsequente de deixar de atender as pessoas doentes, nem as pessoas que precisam de educação, como a gente está falando aqui, nós estamos abrindo sinais para poder ajudar as crianças com dificuldades na educação, estamos tentando zerar até o final do ano o déficit educacional no ensino fundamental, mas precisamos olhar para o futuro, não podemos ficar agarrados só na tristeza, precisamos olhar para o futuro e fazer inclusão social no nosso município, dando exemplo para o nosso país e para o nosso estado. Perfeitamente. E trazendo renda
e emprego, né? Verdade. E o carnaval tem essa função social também. Mais uma vez, parabéns, tá, prefeito? E lembrando mais uma vez que já há 4 anos, que já não sei, 4 ou 5 anos, que a Associação de Comunidades Carnavalescas não recebe a subvenção. Né? Então, para lembrar que a função social é a função social do carnaval, mais uma vez. E vamos, mas sair, como diz o outro, nem dói. Nós viemos aqui para cantar, pois sambar, como é que antes é? Da gente sambar, deixa eu só te falar uma coisa. Do nosso prefeito? Antes da gente sambar, como a gente não faz nada sozinho, eu preciso fazer os meus agradecimentos, meu amor. Vamos agradecer, que daqui a pouco tem um lanchinho pra gente da Ligiane Salgados. Ligiane Salgados está sempre em parceria com a gente. Daqui a pouco você vai comer um salgadinho, tá, Gutão? Um salgadinho maravilhoso. Olha lá, ó. Ligiane Salgados. Ligiane Salgados sempre trazendo inovação de salgadinhos. Eles têm mais de 20 anos de experiência em nosso município. Então, se você precisa realmente fazer um kit festa de um salgadinho gostoso, que daqui a pouco a gente vai saborear os salgadinhos da Ligiane Salgados, é só você entrar em contato com eles, tá bom? E vocês podem achar a Ligiane Salgados em São Cristóvão, na Rua Expedicionário da Pátria, tá? E também no centro de Cabo Frio, onde eles ficam ali pertinho da nossa... Ih, esqueci a rua, olha só, erro técnico. Ficam pertinho da loteria do centro de Cabo Frio, gente, perdão pelo erro técnico. Vamos agradecer também a H2 Esporte. H2 Esporte trazendo natação aí para os adultos, para os nossos pequenos, para a parte infantil, sempre aí inovando com as suas aulas. Eles têm outros esportes também, como crossfit, judô, jiu-jitsu, muay thai. Entre em contato também na nossa página, gente. Infelizmente, tudo uma correria por causa do nosso horário, mas na nossa página tem todas as informações possíveis. Eu quero agradecer a H2 Esporte pela parceria. Eles atendem pessoas com deficiência, eles têm vários alunos com deficiência, eles têm essa especialidade. Então, se você tem um filho com deficiência, se você é adulto, tem deficiência, pode ir lá na H2 Esporte, pode fazer o seu esporte, porque eles estão prontíssimos a te atender, tá ok? Agradecer também a Aquarela. A Aquarela é uma escola que tem uma promoção imperdível para o ensino fundamental. Entre em contato com as meninas lá pelo 2040-8699. E eu tenho certeza que vocês vão adorar essa promoção imperdível para o ensino fundamental. A Aquarela é uma escola que pensa no futuro do seu filho. Então, pode ligar. Tá bom? Agradecer a mais quem, Heitor? Fala para mim. Ah, o táxi Cabo Frio, quando eu quero dar minha voltinha, sabe, prefeito? Eu sempre dou uma voltinha no táxi Cabo Frio. Quem quer ganhar 20% de desconto em todas as corridas, entra no aplicativo pelo Google Play e baixa o app do táxi Cabo Frio e ganha 20% de desconto em todas as corridas. Agradecer a todo mundo, já? Então, ó, um beijo pra vocês. Bota o nosso samba que a gente quer sambar, Heitor! Uma constelação brilha mais que uma estrela no céu. Olha aí, João e Reis. Eu vou contar pra você a história de perseguição e discriminação. Foram anos de luta pela aceitação. Não ter pernas e braços, andar motorizado, usar muletas não me torna incapaz. Eu vivo a vida, tenho os meus limites. Eu moro no mundo igual a você. Se eu me comunico com as mãos ou com os olhos, o importante é viver. Se eu me comunico com as mãos ou com os olhos, o importante é viver. Respeito, eu tenho esse jeito. Sou deficiente, muito prazer. Na vida acredito na força, na força do amor entre eu e você. Olha a família aí. Eu vou contar pra você a história de perseguição e discriminação. Foram anos de luta pela aceitação. Não ter pernas e braços, andar motorizado, usar muletas não me torna incapaz. Eu vivo a vida, tenho meus limites. Eu moro no mundo igual a você. Se eu me comunico com as mãos ou com os olhos, o importante é viver. Se eu me comunico com as mãos ou com os olhos, o importante é viver. Respeito, tá. Eu a gente fica por aqui. Jeito. Até o próximo Sou programa. Sou deficiente, beijo. Muito prazer. Bom carnaval. Se inclua nesse nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se
se engano, pois eficiente eu sou.